Fala galera do Breja Manigos, estamos aqui para fazer o teste às cegas. Vocês pediram, a gente obedece, né galera? Tem um tempinho que a gente fez da Skol Antarctic Brahma e eu ganhei. Vocês lembram aí? Se vocês não lembram, procura lá no vídeo que vocês vão achar. Hoje vamos fazer com Heineken, Cassius e Stella Artois. Vamos ver quem vai acertar mais aí. Vamos lá? E aí pessoal, vamos ver lá, né? Vamos ver se acerta esse negócio aqui. Cor também tá parecida de todas elas, né? Galera, eu acho que essa daqui é a Stella. Essa aqui eu já tomei em dúvida aqui, mas vamos lá. Tem que falar rápido. Essa aqui é a Cassius e essa aqui é a Rádio. Valeu? Vamos ver se eu acerto isso aí. Vamos lá ver o que essa bagaça nos proporciona. Coloração pra mim é igual. Formação de espuma também. E vamos ver. Essa é uma puro malte. Essa é a Stella. É isso aí.
não. Eu ganhei que eu fiz em menor tempo. Tá lá no regulamento. Eu já só pela cor eu já dei resultado. Ai, tô muito metidinha. Ah, galera, isso é brincadeira. O importante não é competir, é beber e se divertir. É isso aí. Então, se for dirigir, não beba. Se for beber, chama a gente.